você não fique assim. Gente do céu, estamos numa manhãzinha aqui de sábado. Agora eu vou colher coentro para vender. Eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer. Isso daqui tá no ponto, ó. Vou começar por aqui. Um pontinho esse. Segura aqui. Pode dar bom dia aí sem parecer, viu? Tá filmando? Tá. Bom dia, pessoal. Eu trazer de bagal pra lavar os pés dele. É. Olá, meu povo, estamos aqui para mais um vídeo, minha gente, o vídeo de hoje. O povo hoje dormiu na roça, viu? Todo mundo dormiu aqui na roça. É, passaram a noite aqui no sítio, todo mundo aqui, ó. E eu vou gravar mais um vídeo aqui para vocês, tá? Turminha, tô dentro do último vídeo aí, hoje é a continuidade. E eu vou gravar para vocês o que eu vou fazer hoje, certo? Espero que vocês gostem do vídeo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Quem não é inscrito e quiser se inscrever, se inscreva, que nos deixará grato e feliz. Ô, amiga, a senhora não vai falar com o Tonico, não? Fala aí. Tonico, leva teus pimenta. Pronto, Tonico é o amigo de manhã. Ela o vizinho. É meu amigo, ele. O vizinho, ela leva as pimenta. Levar as pimenta dele. Pimenta do reino, pimenta. Eita, pimenta de cheiro, pimenta de... Malagueta. Lequinha tá vestindo a calça, mundo muruim. E Lucas, mas Daniel tá esperando um cafezinho do nordestino. E Duque só tá querendo carinho. Duque, ô, Duque, pra gostar de carinho, viu? E Lili está aqui, a gente ainda dormindo. Quantos dormiu aqui na cama? Cinco. As crianças, a tia e a outra tia. Cinco dormiu aqui, Paulinho e Fau. Três aqui. E tu dormiu aonde? Tu dormiu, Manael. A outra turma dormiu aqui na lixeira. Denise está organizando aqui. E foi assim a dormida hoje. Foi boa? Foi, o acampamento foi bom. Na guia, os meninos, a folia boa. É, família, não importa o lugar. Tando junto é tudo de bom, né? Família é assim, não importa o lugar. O importante é estar junto. E foi muito bom, com certeza. Gente, fazer o café da manhã, a gente trouxe pão. É cedo.
Aqui tem um pouco de costela cozinhada que o Denise fez ontem. Aqui tem macaxeira cozinhada também, que ela cozinhou ontem. Tem café. Vou cozinhar batata doce agora na cuscuzeira. Vou fazer um pé de moleque. Vamos fazer beiju. Vamos fazer um café da manhã aqui. Que Daniel já tá esperando o café, né, Daniel? Um pão, né, Daniel? Gente, o dia hoje tá assim, ó. Lindo. Sol. Pergunta botar rede. É. Já já a gente bota a rede. Tá assim o dia hoje, ó. Bebelota tá tudo dormindo nessa hora. As bebelotas dela. Lindo dia de sol na roça. Tá tudo dormindo as bebelotas. Dorme tudo numa moia. Olha lá. Ô tia, o homem já chegou. Muita lama que tava chovendo ontem. Mas hoje tá assim. Lindo de sol. As mulheres tá tudo varrendo terreiro. Olha pra aqui, tudo limpinho já. Terreiro molhado e Paulinha com a vassoura varrendo. Varreu tudo, tia. Até lá em cima, ainda tomou água. Pagou a? Tomou água ali, se precisar. De um monte de coisa. A roça hoje tá animada, meu povo. E a mulher, olha, nunca foi tão limpo esse terreiro que nem hoje. Aí a vassoura tá só o cabo aqui. Eita. Aí eu dou a Denise, essa boca, que vai ver na lama. Eita, a roça hoje tá animada, viu? Nunca foi tão animada que nem essa. Oi, pessoal. Eu tô mais meu vovô no meu lugarzinho preferido. Oxente, gente, o que aconteceu? Gostou não, foi? Bom dia, pessoal. Bom dia, meu povo. Até a mulher já botou. E a pintinha aqui, a companheira, que não deixa. Até pra dormir, a gente dormir na mesa, né? Oi, pessoal, são as pintinhas, as petinhas. Eu sou muito mochinha. Eita. Mulher com vontade de trabalhar na roça, viu? Relembrar os antigamente. Tô fazendo nada, mas acordei 4 horas. Sei lá que hora é, não dormi mais. Meu pai. Olha, mas ninguém ficou com medo não, não foi de noite? Oxe, nem um tiquinho, agora com a aberto tetada aí. É, menina, aqui não faz medo não, aqui é com assim. Com a aberto tetada aí, aquela sua dormindo, brincando. Você dorme até no terreiro, mais do que. Agora, olha o dia lindo hoje. Hoje eu vou levar a tua planta. Hoje o dia vai ser... Ela bota a cimentinha, né? É, essa daqui, que bota a cimentinha essa, Benedita. Essa também bota, ó, Ramiro. E é? Aham. É dessa aqui que ela se apaixonou. E dessa também, ó. Eu varri, aí varri do rei pra lá. Aí poderia... Aí o café já tá em andamento, o café. Já tô comendo. É, já vou fazer pé de moleque. Beiju, a mulher já tá ralando a macaxeira. Né, Lequinha? Já comeu beiju, Lequinha? Vamos tomar café, meu povo. Mulher tá tomando um cafezinho quente aqui. E é isso. Denise tá ali pegando um chá, porque é ali um chá, viu? Tá pegando um chá. Ali tem, lá na horta tem mais bom, viu, Lilizinho? Tá tão feio nisso daí, não tá? Lá na horta tem mais bom, tem um pé bem bonito lá na horta. Mas tá bom. Chá de capim santo. Olha a mulher da roça. Pão na cabeça e bota nos pés. É. E é isso. E depois do almoço a gente vai fazer fubá de milho. Ou amanhã, você não quer macaxeira não? Com carne? Poxa, certo. Apoio com um pão com café. Daqui a pouco só o pé de moleque. Eu vou comer macaxeira com café, acredita, porque eu tô com fome. Amanheço o dia com fome. Eu comi foi muito bom. Gente, enquanto eu tomo café, enquanto eu cuido do café aqui, eu vou comer. Porque tem macaxeira cozinhada que a Denise cozinhou ontem. Tá bom, vou comer com carne. Costela. Olha o café da manhã da mulher. Na roça a gente amanhece com fome, viu, minha gente? Bora, meu povo, tomar um cafezinho. Enquanto isso, ele já tirou o café, já botou o chá. A batata continua no fogo e a gente vai botar o pé de mulher que tá aqui, ó, pronto.
E vamos fazer também beiju. Gente, o Ado foi ligar o motor. Esse barulho que vocês estão ouvindo é dele. Pra abastecer as caixas lá em cima que abastece o banheiro, as caixas do banheiro. Porque quando tem gente assim, precisa da descarga. E como é no inverno, a gente não liga o motor, as caixas ficam secas. Aí hoje ele veio ligar e é bom porque aquece o motor. Aquece o motor pra ficar aquecido. Ó, minhas beberotas, como tá vocês? Dê uns bom dia aqui pro especial, que o especial gosta de você, minha nega. Ó, minhas beberotas, como tá você, minha filha? Tá dormindo mais os beberotos, é? Ó, minha véia. E tu, bebeluto, como tá tigo? E tu, chica véia, tá tudo bem contigo, minha nega? E as Maria Siquinha dela, tá tudo bem com as galeguinhas dela, tá? Tá tudo bem com as galeguinhas dela, tá? Tá, minha filha? Tá tudo bem com as galeguinhas dela, tá, minha filha? Eita, mas gosta dos cafunhazinhos. E tu, chica véia? Tu gosta, né, chica véia? Ô, oh, chica véia esperreada. E tu, bebelota? Tu gosta, bebelota? Tu gosta, minha amiga? Tu vai se atrepar em mim, não acredito nisso não, Chica. Eu não acredito nisso não, Chica. Chica tão véia. Tem vergonha, Chica véia? Terminei o beijozinho, agora vou fazer o pé de moleque. Gente, batata cozinhada só no vapor. Olha o tanto que ela fica enxuta. No vapor da cuscuzeira. Lá da gente coloca a cuscuz, a gente coloca a batata. Gente, acabei de assar uma charque para comer com batata doce. Pro almoço, eu tô escaldando uma panela de carne de porco. E também é outro, se eu tivesse condição, ele fazia os meus beijo. Se ele tivesse condição, não vai. Gente, o Ato tá tentando prender os patos ali. Foi uma casa ali, tá tentando prender. Porque tem uns patos do vizinho também aí. Pra separar aqui. É porque o nosso é mansinho, né? O nosso é mansinho, é porque tem um bocado de pata aqui que é do vizinho. A gente tá tentando separar aqui, porque ele misturou tudo. O nosso é mansinho. Esse daqui é meu, ó. E pra manter o fogo aceso, meu povo, tem que lachar lenha, né? Molhada, viu? A gente armazena lá na boca do fogo pra enxugar. Porque hoje fez sol, mas tem dia que não faz. Ontem mesmo foi de chuva o dia todo. Aí chegou da igreja ali, menino. Quem vai de moto já pode maneirar, tá maneirando o negócio. Porque a partir dali já tem morador. Eu fiz só a cabeça que eu queria me matar na época que eu estava me criando.
Gente, aí a lenha ficou lá no sol. Só tem um pouco aqui. A gente vai trazendo e armazenando aqui em cima. Essa panela tá um pouco preta porque eu já cozinhei. Quer dizer, Denise cozinhou macaxeira nela. Eu só lavei por dentro pra cozinhar o macarrão. Agora eu tô fazendo o almoço, viu, minha gente? Isso aqui é macarrão. Isso aqui é a carne de porco que eu já temperei, ó. Tá pronta já. E aqui a gente tem o feijão. O feijão é aquele feijão de sempre. Pra gente almoçar hoje. A turminha aqui. Mocotó, charque, calabresa, carne de sol. Feijão de sempre, que você já sabe, já temperei, ó. Deixar aqui esfriando um pouquinho e é isso. Vou descascar agora uns abacaxi pra gente... O abacaxi vai ser a sobremesa hoje, viu, minha gente? E pra o molho de macarrão, vou fazer com sardinha. Colocar a cebola que eu já cortei. Vou usar uma sardinha pra fazer o molho do macarrão. Vovó tá cuidando do mamoço, pessoal. E eu já acudi agora. Eu tô esperando os mamoços de vovó. Eita, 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 eita. Aí eu escovo o macarrão na mesma panela. Vai ficar a sardinha. Aí esse molho só tem cebola, óleo e colorau mesmo. E o sabor aqui é a sardinha. Bem assim. Tá assim, deixa esfriar um pouco. Agora eu coloco o macarrão. Tá lavado. Gente do céu, meu almoço tá pronto, tá aqui esfriando, carne de porco, macarrão com sardinha e aquele feijão que vocês já sabem. Agora eu vou descascar esses abacaxi aqui pra gente comer logo depois do almoço. E tá pronto o nosso almoço de domingo, meu povo. Macarrão. Já botou os pratos aqui. Tem uma turma ali de homem. Meu cunhado. O esposo da minha sobrinha, o Aldo. E aquele feijão. Que vocês já sabem. E é isso. O almoço de hoje vai ser esse aqui na roça. Venha, mulher, comer. Nós vamos apanhar a pimenta ainda. A diversão hoje já tá, vai apanhar, vai colher pimenta. Olha, quem come? Bora comer, chama ali aqui o povo pra comer. Bora comer, meu povo. E a tarde terminou assim, com colheita de pimenta. Nem colheram tudo, ainda tem. Então é isso, meu povo. Assim termina o dia de hoje, domingo de hoje. É desse jeito. Grata a cada um que está chegando, que está se inscrevendo, que está deixando um like. Muito obrigada a todos. E o vídeo foi esse. Tchau, meu povo. Cheiro para todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Tchau, meu povo. Tchau, meu povo. Tchau, meu povo.